R$81, um minuto. Aê! Sem falar. Aê! Janeiro nunca acaba. Obrigado, Senna. Vou até no banheiro, então. É mesmo? Caraca, o Totoro consegue levantar. Gente, um minuto sem falar, cara. Oi? Me ajuda a levantar aí, Totoro.
Aê! Obrigado pelos 81 reais. A audiência subiu nesse momento. Tá vendo? A gente tem que fazer um podcast. Subiu. Subiu 100 pessoas de audiência. Caralho, eu vou chamar um parceiro. O segredo é cala a boca. Vou te mandar uma sugestão de convidado. Meu vizinho lá, o Mudinho, vai vir aqui.